joia. Bom dia. Bom dia. Vamos chegar. Vamos, tem café? Ah, sem açúcar. Tem açúcar? É, sem açúcar. Ah, sem açúcar. Sem açúcar. Acabou mais, o fogão. E carne de porco tem aí? Tá pagado? Carne de porco tem. Então eu tô chegando. E aí, Donato? Aí, meu amigo. Pai, o porco, então, eu cheguei atrasado hoje. Hoje você chegou atrasado, mataram o porco. Mas bem atrasado mesmo, né? É. Ô, Liana. E aí, companheiro, bom dia. Bom dia, nós de novo, na fita. Olha, você vê? Graças a Deus. A onça tá morta, meus companheiros chegam. Mas hoje eu pisei na bola feia. Cheguei atrasado demais. É às 5h15 da manhã, meu companheiro tá aqui pra matar o porco. O que mata? O Anésio, né? É, o Anésio cunhado, irmão do Donato. Irmão do Donato. É às 5h15, eu tinha acabado de fazer café. Eu falei pro Donato, levanta. E ele, o Anésio já vem vindo. Eu falei, não tô nem aí com vocês, com porco, eu não ajudo matar mesmo. Aí, ó. Mas e agora? Quem que vem? Bom, já tá. Abril. Agora é nós. Agora é nós, né? Agora é nós. Raquel não veio hoje. Aí, ó. Raquel hoje não pôde vir. Pois é, partiu. Já, minha mãe chega, a varina, minha criada ali vem. Mas o esquema é aquele mesmo. Você vai fazer. De sempre mesmo. Hoje vai ser a. Fritar a parte de torremo, aquela pelinha, que é essa parte aqui. Tira a parte da gordura, depois ele frita essa outra aqui. Ah, é aquele esquema. Torreminho. E a carne nós tempera e deixa pra amanhã. E amanhã vai ter a. Amanhã a carne de lata. De lata? Ah, acho que aqui se não matar porco, não fizer a carne de lata, acho que o meu irmão desconfia. Aí já não dá certo também, né? Engordar também não gosta. É, hã? Ajudar a engordar também não gosta. É, aqui é a parte final, né? Aqui é a parte final. Aqui é o filé. A carne de lata. É? É. É, se não fizer a carne de lata, acho que fica doente. Mas é tudo de bom mesmo, né? É gostoso, né? Vamos começar o trabalho aí, né? Estamos aqui na antiguidade antiga, né? Não, mas aqui é a raiz mesmo. Aqui é chique no último. Aqui não é de tudo, nem faz um pouquinho. Isso aí, já molou as facas aí, Donato? Nada, aí tá dando uma afiada aqui. Qual que é a minha aí? Vamos dar uma afiada aqui pra ver se corta, né? Vamos dar uma desmanchada nesse aqui pra ver se nós faz um. Vai fazer o chouriço, essas coisas? O chouriço. Nós vamos tratar do restante dos animais agora, né? Porque ainda tem mais ainda, né? Então nós temos que tratar dos outros, né? Não pode lembrar só de comer esse, né? Vai falar nisso. Nasceu a bezerrinha agora, né? Nasceu mais uma vaca, aumentar meu rebanho. Agora temos leite aqui de novo. Ah, agora tem. Nasceu sábado de noite. Então aí, que só é uma fêmea, né? É, quando é bem. Aí é bom demais, velho. Quem não é retireiro, tá nascendo só as fêmeas. É carreiro, olha, pra você ver, carreiro virou vir só vaca, não vem boi. Porque você queria que fosse macho ou danado? Ah, ué, mas imagina pra mansão. Carreiro, você imagina o quê? É, ué. Agora você não é retireiro, né? Carreiro tá saindo contrário, tá saindo vaca preta, olha pra você ver. Tá em base? Mas tá bom, graças a Deus. Não, mas é o que vale mesmo é fêmea, macho. A fêmea você vai ter outros, muitos outros. Oxe, se Deus quiser. Bom, já tirou o leite hoje, né, Vila? Já tirou o leite. Mas por enquanto não tá bebendo, não. Não, tá. É só limpando. Tá só limpando. Colostro, né, que chama? É, colostro. Ah. É só pra bezerrinha. Pronto. Vamos começar o trabalho, né, porque hoje dia promete. E mandar um abraço para os amigos também, né? Aí, mesmo? Ah! Nercinho! Aproveita aí, ó! O Nercinho lá pro Jacozinho, Sotião, não é mesmo? Sotião, a Fátima, Dona Fátima, Douradinho! Douradinho! Tá aí! Todo mundo aqui! É, que seja! Assiste, acompanha aqui! Lá de Iguaçu! Ah, o Ramiro. O Ramiro. O Ramiro faz aí direto, rapaz. O Ramiro rapaz. O Ramiro, ele tá doido pra vir pra cá. Eu tenho saudade dele também, o... Especifica nome, né? Que tem Ramiro de dois lados. Ah, é. De Mogi Guaçu. Mas todos também? Não, mas o outro também. Você todos também, o de Maria da Fé, né? E o de Mogi Guaçu. O Maurício também. Maurício, lógico. Você tem tantos amigos. Pedralva. Maurício já mandou um sonzão novo pra mim, ó. É? Aí eu vi todos os nossos, nossos companheiros. É, vou tacar no vídeo aqui. Desse. Com a Fátima. Também, já falou, já. E... Enfim, todo mundo, né? E todo mundo. Esqueceu de algum, perdoe. Que é bastante. E é muita gente mesmo. É.
Com Deus. Vamos começar os trabalhos, né, piloto? Guarda. Piloto tá só de guarda. Bom, para começar quem agora. Você vai vir começar aqui, velho? Você vai picar? A banha vai tirar? Banha para os carros, é para o carro, como é que é lá? Tem que tirar a banha, vai ter um... Você não faz lá aquele negócio de... Tem, faz, né? Colocar lá no... Pra, no... Na cantadeira. Cantadeira. Esse aqui também é banho, Zé. Aqui, ó. Esse aqui é banho, Zé. Tá tirando errado. Essa é a banha mesmo que está reservando? Cê fica, põe, que eu vou lá e já trago. Põe. E trago o banho. Para quem você acha que vai ser um pedaço dessa banha? O Marcelinho pediu um pedaço. O anel não pede? O anel também. Aí. Mas você usa, não precisa ser um pedaço grande não, né? Não, é pouquinho, gente. Quer que... Já dá pra... Assim, aí você engancha as correias, fica uma sininha, né? Uma vez ou outra, né? Que... É, não vai engaixar muito também, que... Você sabe o que é mais fácil? Leva um porco, você engorda. Isso. Aí depois você traz pro outro. Depois você traz o porco. Facinho, você traz pro outro. Ei, Sotião, Sotião. É... Tá na fita aí, ó. É, o negócio é... Vem ajudar aqui a... É, nós, a mulher já... Amanhã aí, ó, pra você ver, eu vou esconder, senão ele vai levar, olha pra você ver. Ah, é, não deixa ver, não. Esconde. Eu vou esconder. Ela já tá com medo, viu? Ela, eu vou esconder eu uma aqui. Eu já vou enrolar no pano aqui, ó. Já vai, embrulhado, né? Eu vou levar na cama pra lavar. Eu vou falar pra ele que só tem uma só, a outra já foi. Só tem uma metade só, viu? Mas é bom, né, Sotião? É bom que não vai aguentar carregar muito longe, não alcança ele, né? O pior é a urubuzada que tem por aí, ele vai correr atrás dele, né? Chegar no caquinho, eu vou levar de rastro. Vai levar de rastro? É, pega na mão ali no pé. E chega também, né? Rapidinho, não precisa nem carregar, então. Não, nem carregar. Será que ele vai dar conta de mexer esses zíncaros? A Marina vai vir ajudar ele. Ai, ai. Aí, Sotião. Eu vou picar tudo em pedaço, põe sal e largo. Depois, deixa sargado? Deixa sargado. Não estraga? Não, é mais rápido. Mais rápido. Bom, tá vendo? Sotião entende. Dá jeito pra tudo, né? Dá jeito pra tudo. Agora se vai dar certo, eu não sei de novo. Ah, aí depois. Aí o senhor frita lá e trai pra nós. Tá bom. Aí tá bom. Trai pra nós comer aqui de almoço. É não, mas eu tô enrolando aqui, mas eu vou ter que ajudar esse povo aí, ó. É, né? Uai, não é ficar aqui só olhando, não, né? Hoje... Não pode ficar só filmando? Não, ué. Mas se for o filmador aqui no negócio aqui, vai conversar e vai filmando, né? É mesmo, podia deixar só filmando e não é conversando, né? É, ué. Depois a gente para, filma um pouco, trabalha um tanto. É, e assim vai. Você tá aqui. Esse é o mais importante. Aí, ó. Pronto. Resto, de novo. Nós na borda da mata de novo. Gente, gente boa. E roda tudo. Tá certo, hein? Pão demais, hein? Tá morar perto, mora na borda. Arrumar um cantinho aqui, hein? Ó. Morar perto aqui. Aliás, parou o som, a cabeça me levanta. E vai pular? Pega jacata, vai. Isso aí com mandioca, hein, Sotião? Oi? Uma suã com mandioca? Pensa bem. Delícia. Não, tá louco. Suã com mandioca. Ele tá arrumando uma mandioca, não tem? Tá congelado, né? Que você tá ficando aqui, tá.
Nossa, o tchão tá ali. Nossa, bicho. Oh, então ele tá ali? É, foi nada. Então pode dar serviço, hein? Eu vou separar, que eu vou levar. Tem que achar junto. Eu tô ajudando aqui, tá bom, né? Ai, eu tô achando que o senhor tá ajudando aí. Só, tá dando um apoio aí, né? Eu acho que melhor, melhor não tem. Só pra conversar, pra animar a turma aqui, né? É. Eu acho que... Tá bom, hein? O santinho vai ficar. Vai proseando, né, seu tio? Trabalhando e proseando. Seu, tem dia de filme. Vai queimar o nada. O celular mesmo queima tudo quando agora, a gente tirar foto minha. Você vai mostrar aí pro povo como é que se faz um. Como é que trabalha num porco. Vai cortar, né, Donato? Vai tirar, né? Vai, né? E senão. Pode ir nós pro vigar, não vai adiantar nada. Se quiser, se tampar o olho assim, você faz tudo certinho, né? Faz, a gente vai ficando, você sabe que a pessoa vai ficando mais velha, vai ficando tudo, volta a ser criança de novo. Ah, mas que experiente, né? É capaz. A gente já tá aí, né? Tem que ir aprendendo, fazendo devagar, é nada. De um jeito ou de outro dá certo. Se for relembrar quantas vezes você já fez isso na vida, né, Danani? Ai, isso eu fiz muito. Pensa parte. Bem. A gente fez bastante, mas... Não tem, pede. É. Mas antigamente era assim, o pessoal fazia direto para poder comer mesmo, né? Porque tinha muita gente. Né? Uhum. Na casa do senhor era muita gente? Muitos irmãos? Hã? Na época do senhor... Era sete, né? Sete. É, porque tinha família que matava todo mês, sei lá, dependendo do número de gente. Mas já não estou com o porco aqui. Agora quem não sabe mexer com porco é a Liana. Ah, não, Liana. Ah, um dia ela aprende ainda. É, a Liana. Um dia ela aprende. Aqui, ó. Tem três ali. Você está sentado. Hã? Não posso cair. Esse aqui é não dá, não. Não, não dá também. Não tem preço. Não, esse aqui não dá, não. Não tem preço pro senhor. Esse aí é o. Tá limpando? Esse aqui é a mão, né? A mão. É, acho que é a mão. Tô querendo tirar aqui. E o outro? Aqui assim? Pernil. O outro, acho que foi o pernil, né? Ah, já tá. É. Aí eu tô tirando aqui. Você vai lá. Daí falei assim, nossa, só ele mesmo para fazer isso, que se fosse o outro devagar para ver se ela. E aí, joia? Isso. Tem que fazer um joia, né, joia? Ô, João, quer ver você trabalhando, hein? Põe o boné na cabeça. Mas faca não posso usar. Ah, mas isso é verdade. Tem toda. É, mas não pode mesmo. Fica só fiscalizando, então. É. Tá, acendeu ou tá no fim, não tem problema com o comprimento, né? Fio. Papai, que dá mais. Molador. É. Não é, meu João? É. Põe teu pai em cima. Esse aqui pode pôr. Não, mas que tá um nervo mesmo. Não tem nada a ver. Porra. Parece presunto? É, eu vi. Eu vi o presunto. Esse é o azinho. A faca tá muito grande. Viu? Hein? A faca tá muito grande. Pra desossar não serve, não. Aqui. Cadê o sinal? Não vai. Se passa a faca. Porque é mais grande do que eu pensava. Donato, e a fogueira? Oi, a fogueira já que a Leandro vai acender lá.
Quem vai ser o piloto da fogueira, né? Ah, vai ser ela. Não pode esperar esquentar muito. Né? Qual o piloto? Tá aí, cadê o piloto? Falta pouco. Não dá pra me ver. Eu vou ainda pra Campina, né? Olha, você vê a Arthur. Opa, pra... Remata aqui? Pode dar, aqui, qualquer lugar. Aqui assim, ah, ó. Tá. É. Aqui. Aí você pode deixar essa carninha sair pra cá. Edivaldo, você é tua praia, não? Serviço? Não, né? Não. Você tá, não tem nada a ver, né? Com roça. Nem arrisca. Ah, mas não pode dizer que tá no sangue também, né? Isso aí é só uma forga, Ricardo. Ele veio tirar a forga dele aqui. Mas você é, o Donato, você trabalha no banco? Trabalho no Sicredi. Ah, no Sicredi. Toma, então. Hoje é feriado? O que que é? Não, eu tenho... Eu trabalho em Pouso Alegre. Treinei em Pouso Alegre e vou pra Agenda Borda. E eu tava com um banco de hora, pá. Ah, você tá folgando, então. Pra tirar, porque depois que inaugurar a agência, tá meio reduzido o quadro lá, até ver como é que vai ser o andamento da agência. Então eu não posso tirar a hora, daí eles pediram pra me tirar agora. Mas você vai trabalhar em Borda, então? Vou trabalhar na Borda. Vai mesmo assim de agora? Igual João, fogo na... Fogo na fornalha. Catei os bagaços lá que queimou lá, que esses grossos não podem queimar lá na hora que você pega. Ah, senão ele queima a pele do porco. Agora eu fui lá e catei lá, aí põe aqui e ajuda a esquentar aqui. Agora vai esquentar mesmo. Ô João, mais do que já tá aqui. Fica pra trás, filho. Ou é bem em mim, você tá pingando um pouco, ó. Vixe, já veja aí. Tem que registrar isso. Oi. Você tá pingando um pouquinho, ó, com a mão cheia de carvão, ó. Aí se passar aqui vai ficar bonito, né? Mas calor que tá, é, nossa mãe. Ai, eu sinto demais da conta. Não, mas quem não sente uma lua dele? Não vem assim enxugar. É. Vamos pegar mais lenha. Vai lá. Olá, tia. Ô, tia. Ô, mãe. Agora você tem que pegar. A tia foi o João, né? O João jogou pra deixar a tia cheirando fumaça. Né, João? Ele tem espinho. Tá torto? Tá capenga? Não, João! Por favor, a tia tá aqui. Agora vai. Alô? Começar a fritar. Você já vai abrir o local, você já vai terminar.
vou, pronto. Eu vou tirar esse aqui e pôr numa panela, deixar para nós ir. Para depois eu pôr a gordura. Para reservar. Só para a gordura tá quente, aí ela cabe o barulho. Estou em mim errado aqui. Aqui não é bom vir aqui não. Vamos dar banho aqui. Não dá muito certo. A lenha tá devagar. Olha lá o arrumador de lenha, arrumou lenha, tá vendo? Ah, eu. Olha lá, olha, tá vendo? Você fazia um mutirão de lenha pra fritar também as paqueiras? A lenha tá devagar hoje, então lá no fogo tem falar de roda. Levamos aqui vai no gás. Vai no gás mesmo hoje. Moderno hoje. Hoje nós estamos meio. Corrido. Ele tá aí do que não, passou por hoje. Oh, mas filho é bom, hein? Aí eu não gosto, não. Nossa, mãe, você é bom demais, assim. Muito obrigada. Fazendo vocês comerem. O teu pedaço eu posso comer, então? Pode, à vontade. E eu não... Tá marcando a pinga do Narcinho, né? Ué. Fala a verdade, ele aqui. Mas um calor desse. Olha ele. Se o Narcinho tivesse aqui agora, eu mas ela tem uma horta. Um garrafão ia ser pouco. Não ia sobrar a pinga, não é? Rafa, esse é pouco. Olha. Vai acabar enxutando, virou aí. Por exemplo, a luz dessa perto do aeroporto via. Olha, sinceramente, olha lá, ó. Você falou cedo que, ó, se vier nuvem desse lado aqui, é chuva na sede, escutou o trovão, né? Então, o que vem mesmo? Não é que acertou na cheia de encheia? Não é ruim, não. Vai um monte, tá acostumado, né? Ontem passou sem chuva. Ih, rapaz, tá armou, minha vida a borda, ontem armou, mas não. Tá beirando, né? Vamos ver aí, ó. Será que vai gerar água ainda? Cadê o sotão pra saborear e beber uma pinguinha também? Ué, tá louco. Aí, sotão, ó. Aí. Pra ver a arte. Pensa bem. A arte nossa, hoje, pra abrir lá. O Ramiro é de navegar açúcar, essas coisas também, ele cozinha. É. Ah, aqui nós tenta cozinhar um pouquinho, nem não são muito cozinheiros, não. Não é? Nós temos. Eu digo é porque ele come assim direito, ele faz isso também de carne, então ele com certeza ele vai. Nós tenta fazer um tá pouco. Louco. Que isso, Leandro, que isso, viu? Comida assim é top. Tá aí. Mas, tá, é o caipira da roça que tá aqui, né? Por isso. O lado da cidade, assim. A gente não fala ofendendo ninguém, mas o sabor é outro, né? Não, meu. Questão de culinária, de comida, não tem. Tem jeito. Então, a roça não tem parte. O franguinho caipira, o porquinho caipira, ovo caipira. Arroz e feijão também. Pronto. Aí, então quer dizer que a tua parte é minha. Pode comer, tranquilo. Esse eu não... Faz questão, não. Não. Eu não falei antes porque as crianças já não estavam tratando. Pois. Chove ou não chove, Liana?
sabe não, né? Eu acho que se Deus quiser vai passar. Chove, mas não aqui, né? É, tá chovendo para outros lugares. Chove perto, mas aqui. A gente da guarda vai ajudar nós hoje. Ainda tem mais uma dessa, né? Tem. Acabar. Tem mais uma, tem a banha. A banha. Tem a pelinha. É, foi só para refrescar um pouco o solão que estava cedo. Graças a Deus. Tava quente demais. Demais. Tá? Eu tava bravo, o cabelo não tá caindo tudo. Pode ver aqui, ó, o tamanho da atrás. Tendo que pegar do Zé Maria. Vira. Serviço duro agora, Naná. Isso aqui é queima do alho, isso aqui é casca do alho. É, eu costumo ir na queima do alho agora. É, agora é casca do alho. Casca do alho não, viu? Mas não vou ter como escapar, não. Daqui a pouco vou ter que... Aí, quem chegou? E aí? Ah, tudo bom, Mari? Tudo bem? Ué? Deus te abençoe. Deus te abençoe. E aí, tudo bom? Bom. E essa camisa? Melhor que tem. É, o que tem, tem pra agora, né? Nossa, eu usei minha professora e eu esqueci. Pronto, já cortei o barato dela. Uai, ela casca. Jogaram o protetor dentro da vasinha aqui. Olha lá, Arnaldo Jorge. Tá pondo aí, compadre? Joga a sacola, então, que não sei, esquece. Você pôs? Não põe metade, não. Não tô ruim pra vazar, Donato? Olha o teu desenho lá. Foi quinta, né? Daí na sexta foi piorando, foi vermelhando, que tinha que ser outro que já tá com tibiose. Que desgraçado, não era nada. Tá bom, vou pegar o pau. Ei, Jorge, tá com medo não? Não. Não, né? Tá bom, quer um pouquinho, João? Não. Atravessa da ali, agora vai até lá. É? Você não quer ir um pouquinho? Mas. Você não quer, não, filho? Mexe, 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 mexe. Vai.
Não desce, né? Por aí, tem que arrumar vazio, não tem? A pé de vazio. A senhora acha que se eu virar aquela mão agora, está tudo bem. Com a gordura, eu entendi. Está ficando tudo aqui? Depois? Não, ele queria vazar com tudo aqui atrás. Vamos? Porque tá na hora de pôr a Alegre hoje. Só que eu tirei folga hoje. Era pra ser surpresa, era pra... Assim, quando nós tá na agência, eles faziam o café. Só que como eu tava de folga hoje, não tinha como o Ulisses mandar eu em Pouso Alegre pra ficar alguma coisa, fazer alguma coisa. Ele falou, ah, vou ter que contar pra você o que é. Se você quiser lá tomar um café com ele, você vai lá. Hã? Café é bom, dona. Mas pede as coisas lá, pede de empada, pede as coisas. Como chama? Do Dito Carneiro. Ah, também? É, eu não sei, ali é do Dito Carneiro. O chouriço. É o chouriço. Esse resto não passa? Aqui é passa também. Dá pra olhar. Pode. Pode olhar lá. Esse aqui é serviço que a gente deve fazer, velho. Você não gosta? Não, tô falando. Serviço, tinha que ver qual será o antigo que inventou, não é mesmo? Pois é. Aproveitar o sangue do porco. A, a Maria disse que, que não tem o que fazer. Ela disse que pois é, né? Qual será o novo que gosta? Você não gosta? Eu, da Paquera. Você tá olhando pra ele, então. Da Paquera, eu não gosto. Fígado lá, fala Paquera. Do fígado de da nossa. Porco eu não gosto. Agora esse aqui, frito, eu como. Pois é, é frito. E com limãozinho, né? Cozido não como, não. Eu gosto de passar para amanhã, depois que mexeu com as coisas. Aí você fritar bem fininho, fritinho. Aí eu como, mas cozido não. Ah. Temperado já? Vamos ver se tá bom de sal. Depois já pus sal cedo. Ô mãe, só põe assim aqui. Não, mãe. Vou botar um negócio. Vendeu, comprou a casinha. Ah, é, tinha o de carneiro, comprou de lado do João Pedro. Pete. Morreu o canarzinho, velho. Não tinha nem frio. Não, vai e já volta. Tá derrubando um sal. Né? Frundo. Ai, mas isso. Acho que está bom, não? Põe mais um pouquinho. Da manhã que ele ficou muito, muito murcho. Ah, não. Hoje é minguante, pode comer um pouquinho. Se estourar? Ah, não, pra ver, porque era mesmo um parmo que eu falei aqui, ó. Tira o pão pra cá e... Os antigos, vou falar a verdade. Tem por... Eu tô, né? Uai, você tinha que afundar, eu vou na pequena mesmo. Mas... Mais? Nossa, esse aqui foi... é muito enorme, né? É? Só me dá pra dois. Pô, mas dois não foi. Dois só. Ah, é bom que é menos vazio que dois. Muito grosso. Mas só do começo. As outras grossas, rugadas mesmo, eu já dei fora. Meio que dia da manhã que eu tô de novo. E aí? Caixa com 30, 53 reais. Marinho falou que tem uns preços bons, né? É? Americana. Osta americana. Quebrou. Que juro com sua? Sucuri? Nossa, Deus do céu! Tô parecendo uma sucuri. Acabo de chegar aí, ui. É o que tava. É o do defeito. Eu fui virar e ele quebrou. Tá ele fez aqui. Ele fez aqui.
Se quebrar aí, eu faço. Ele foi virar, não virou, quebrou o pescoço, cara. Ah, é? Destroncar ele? Deram uma burdoada nele. Ele foi virar, não conseguiu virar, quebrou o pescoço. É aí. Olha bem pra você ver. Já rendeu, hein? Graças a Deus, né? Já deu bastante ainda, chouriço. A gente tem canseira, mas também tem as coisas. Mas o que falta fazer agora? Tem as coisas da roça pra comer, né? Aí. É quentinha, tá, acabando, fresquinho. Aqui, né, não tem luxo, não tem maquiagem, não tem nada, é tudo no básico simples. É, mas tem é tudo que precisa, é, pronto. Tá, mas o resto aqui não, não tá aí, não. E nem precisa, né, Linha? Só? Aqui tá tudo de bom. Só simples mesmo. Mas e do porco aí? O que falta agora? Ou já terminou? Nós vamos catar uns restos de carne, igual guardar as carnes para na geladeira. Amanhã é a carne de lata. Amanhã é a carne de lata. A carne de lata posa. Aí. E aqui agora nós rendemos hoje, que pegou cedo. É, foi verdade. Agora, você não vai provar, não? Não. Cozido, não. E eu não? Não. Só para amanhã depois frito. Cozido, é bom, não. Também. Frito é bom. Aí, ó, você comeu o fígado no meu lugar, pode comer cozido no meu lugar também. Tua parte você passa pra mim também. Ou então, melhor, mandar um pedacinho pra Fátima, né? Que ela vai ficar brava no meu. Ela gosta, né? Aí, Fátima, ó. Tá vendo? Fala pra Ió, já que nem judia. Você gosta? Tá aí, eu aí, já comi vai, um monte. Ela vai ficar amando, depois ela manda. Fala, tô tossindo com vontade de comer chouriço. O Maurício, Cavera. É mesmo, eles gostam. O Maurício falou mesmo que gosta dele. Mas teve bom, né? Rendeu demais. Vai ter que coincidir uma ordem e matar e vir final de semana comer, porque tá dando mais final de semana, é mais meio de semana. Meio de semana, né? As forgas. Mais uma hora coincidiu. Isso. É bom demais. Né? Agora eu vou esperar amanhã. Pra ver o. Aí amanhã nós vamos. Carne lata. No restante. É isso mesmo. Beleza. É mosquito. Eu confundo que as dois aqui já é vaso. Para linguiça? A linguiça, Ricardo. Tem que moer, né? Diz o modo, meio devagar essa maquininha, mas... Vai indo? Vai indo. Mas por que não tá... Ela tá ruim para moer, cara. Ainda tem um nervinho na carne aqui ainda. Então, é, os nervinhos costumam entupir, né? É, eu tô para... Embucha. Para tirar a frente dela aqui, mas aqui vai sair uma linguiça das boas, então. É. Isso aí é moedor ou macetador? Eu acho que é macetador. Antigamente que o povo macetava até no facão, você vai falar isso ou não? Vim falar. A Márcia Zé Ramos lá fala que a mãe dela moía. Matava o porco de noite, um dia lamparino, e ia macetar carne no facão para fazer linguiça. Tem para todo lado. E
são mansos, cara. É filhote ou é ovo? É ovo. É, mas já tá girando o marimbondinho lá, vocês estão mexendo. Ah, quer dizer que ali já vai sair um marimbondinho? Vai sair um marimbondão. O branco ali é um? É, um, como diz, um ovo que eles botam, mas já tá girando aí já. Já encerrou o dia? Finalizou o dia ou tá meio ano ainda? É a última que morre, né? Você tem esperança boa, né? Vai deitar lá! Pegou. Vendo? Achou o fugitivo. Você vai indo na hora dessa. Agora é hora de recolher o mosco. Olha a filmagem sua aí, rapaz. Olha. Aí o mosco. Fala um oi aí pra turma aí. Isso aí, eu sou o mosca. Comigo ninguém tasca. Dá um sorriso. Sorriso. Mesmo aí, você vê. Dá um sorriso aí, mosca. Dá um sorriso aí, rapaz. Aí, tá vendo? Espera, ele bebe com a boca aberta. É, a briga. Aí quer ver que caiu um pouco embaixo, aí lá embaixo. Eu ponho só para beber e depois eu ponho o fubá seco. É. Fubá, farelo, farelo de arroz, sal.